é pra a gente fazer a cebola recheada. Cebola recheada. Cebola recheada, que vai calabresa, queijo e o bacon. Uhum. Entendeu? E tá bom, legal. Ah. No forno. No forno. Com papel. Com papel alumínio. Alumínio. É. Deixa eu tirar as cebolas aqui. Cebolas gigantes, tem gigante, que ser, né, filha? É. Sai daqui, ó. Não vai caindo, não, cebola. Alexandrina, agora a nova pergunta que eu vou fazer sempre pra você. Que canal você aprendeu? Que na programa? Cultura. Na Cultura? Foi ontem, ainda foi ontem, viu? Foi ontem? Então tá fresquinha essa receita na sua cabeça. Por você isso, não vai errar hoje, né? Isso eu não vou errar, porque tá eu aprendi ela ontem. Primeira coisa, tira a casca a cebola. Da cebola. Sim. É, eu vou cortar aqui, ó, pra poder fazer e cortar. Pra ela parar, fio, né? É. Deixa eu ver se eu consigo tirar essa aqui. Aqui já tá Alexandre, saindo. Posso dar uma sugestão daquelas de Chico Abelha? Pode. Corta com uma faca mais serrinha, você não tem? Eu tenho. Porque essa faca aí na cebola, ela não vai cortar legal, ela vai amassar. O que eu ajude você a fazer isso, Alexandrina? Tirar a casca? É. Mas você não vai estar filmando? Eu vou estar filmando e eu boto no tripé. Ah, tá, então tá bom. Eu boto no tripé, madonna. Beleza. É melhor essa faca, não é? É. Às vezes eu dou uns palpites bons, né, Alexandre? Tem hora que é. Tem hora, né? Tem hora. Tem hora que dá uns palpites, até que ajuda. Você consegue tirar isso aqui assim, né? Não, você que vai fazer essa parte. Ah, tá bom. Então eu vou tirar as bundinhas e as cabecinhas, né? É. Deu certo? Deu. Essa faca aqui dá. Ela tem que ficar do jeito que equilibra, né? Na assadeira, né? Na assadeira, é. Eu não posso chorar, peraí. Por que não, Alexandre? É bom, limpa os olhos. É, mas... Gente, e esse miolinho aí? Você vai ter que fazer alguma coisa com ele que sobra, né? Não, vou jogar fora. Fora? É. O quê? Nossa, o que, é que eu vou fazer com esse miolinho aqui? Gente, olha o que o Alexandre tá falando que vai jogar fora. Eu não tô acreditando que eu tô não, escutando. Não, porque aqui tem muita cebola, gente. Ah, já tem? Ah, aqui é, tá o Alexandrino, tá, o Valdomiro tá trabalhando numa com loja cebola. De cebola. Aí eu não vou fazer tempero hoje. Deixa eu mostrar pra turma como que é. Olha, gente, ó, é assim, ó. Ela tem que ficar cortada assim, em cima e cortada embaixo pra ela poder equilibrar, né? É. E que... Ah, não, mas é uma cebola inteira, na verdade. É uma cebola inteira. Eu pensei que você ia cortar na metade. Não, Chico. Ah, não. Não, é uma cebola inteira, que você só tira o fundinho dela. Tá. Não pode, na hora que estiver tirando isso aqui, não pode deixar. Eu vou deixar você fazer é, isso. É, deixa então aí que eu faço. Só tira a pele. Vou tirar a pele. Ó. Olha aqui, ó. É, fica um ovo assim. Mostra lá pra turminha. Olha lá, gente, ó. Como que é? Dá tá pra vendo? Botar um sorvete aí. Quem que vai comer sorvete de cebola? Olha que bonita ficou essa. Olha. É, ficou legalzinha até. É. Mas é só esse buraquinho aqui? Só. Não, porque senão pode ela rachar quando tiver. Ah, não pode abrir muito. Não né? pode abrir muito, aqui tá. Já tá bom. Essa, como você não quer jogar fora, eu vou fazer outro. Eu vou estar tá caramelizando essa daqui. Eu vou ensinar a fazer outra coisa também. Ah, enquanto tá no forno, né? É, enquanto estiver no forno eu vou fazer tá, outra coisa. Não pode jogar fora, Alexandre. É, pra não jogar fora, Chico. Tá dá bom. Dó, né? Dá. Dá porque outro dia tava muito cara a cebola. É, hoje tava barato, mas hoje tava que é barato. E eu fui comprar a cebola, eu achei um absurdo. Aí como eu tava com pouco dinheiro, só comprei. Eu fui comprar a cebola. Comprou uma cebola. Essa daqui vazou um pouquinho, mas não tem nada. Olha, bota um... Quando vazar, olha, quando ficar esse buraco, vocês podem pôr uma tampinha assim, ó, no fundo dela. Você que falou que nunca joga nada fora, não, né? Não, não pode. Porque a dona Sinhá te ensinou. É, não pode jogar as coisas fora. Você vai, joga... vai fazer o quê? De cebola caramelizada? É, caramelizada. É. Então vai ser a sobremesa, né? Cebola caramelizada. Não é? Pode ser. Pode ser comer cebola com açúcar. Cebola caramelizada com sorvete de creme. É. Vamos lançar a moda. Patenteada pela Alexandrina. Olha. Olha. Isso aqui é uma receita fácil e barata. Quando a cebola não, tá barata. Quando a cebola tá barata, né? Mas a cebola tem um dia que tá caro, né? Bom, esse aí é outro eu não me arrisco a fazer, não. Porque eu acho que prefiro que você faça. Peraí. Posso jogar as cascas aqui? Pode.
Nossa, meu olho recebeu um banho agora. Um banho de quê? Ainda tinha um aqui, eu não vi. É. Banho de lágrima. Nossa. Saudade da Adriana. Ai, chore não, Chico. Adriana, por que Chico... você não viu? Ai, Chico, Adriana, Chico tá aqui chorando. Oh, mas eu vou te falar. Será que ela vai ver esse vídeo? Vai. Ela vai te xingar. Agora quem tá chorando sou eu. Comecei a chorar, pronto. Agora é só a lágrima. Eu não vou chorar, não, que eu vou gritar lá embaixo. Você não precisa chorar. Eu não preciso. Você vai chorar quando ele for viajar pra o... Coração Valente? O Coração Valente. Hoje sim, eu vou junto. Não, espera aí. Okay, agora. Tá filmando? Tô filmando. Ok, agora eu vou pôr isso aqui assim. Agora você vai fazer virar uma massa isso virar aí. Virar uma massa, é. E pode ser com essa ou com a linguiça também, pode ser. Sim. Vai bater Deixa com mais alguma coisa aí ou sozinho isso aí? Só isso aqui. Não precisa de água, nada? Não, não precisa de água não. Tá. Alexandre, será que no liquidificador bate bem também? Não, igual aqui não. Aí bate mais. Aqui bate mais. Deixa eu achar um... Você vai ficar com tempero isso aí, né? Hã? Vai ficar com temperinho de Alexandrina aí dentro, né? Como assim? Não cortou seu dedo? Não, só apriscou. Nem saiu sangue. Graças a Deus. Nem saiu sangue. Como que chama isso aí? É processador? É processador. Foi a... Vanessa que me deu. Ah, Vanessa que te deu. Lá de Bertioga. É. Obrigada, viu, Vanessa? Alexandre, ia falar em rápido, pode ligar o forno já, né? É verdade. É, peraí. Não precisa pôr sal. É, se você falasse de sal aí, eu te puxar a orelha. Na cebola põe um pouquinho, viu? Ai, pra quê? Isso aí já não é salgado pra caramba, é isso? Tem que ver, vamos ver. Eu acho que não precisa, Alexandre. Ele colocou. A minha mão tá limpa, viu? Eu tô mexendo com a mão. Gostei desse que... Eu acho que não precisa nada de sal. Então... No tomate você não colocou aquele dia, lembra? Não coloquei não? Não. No tomate era só o queijo. Ah, tá. É, verdade. Eu acho que não precisa. Vamos ver. Ih, vai sobrar. Vai sobrar vai queijo sobrar. E recheio. A gente faz... Dá pro Zulu. Aqui dá pro Zulu, menino. Aqui dá pra fazer pão. Vai sobrar. Ah, bota dentro do pão, né? É, dá pra fazer... Coisa. Aquele pão... Recheado. Recheado. E dá pro Zulu. É doido. O Zulu já come ração, o Zulu já se alimenta. Vai sobrar e é muito. Eu nem vou pôr isso. Mas não põe não, é. Misture bem com as mãos limpas, né? As minhas mãos estão... Gente, eu lavei minhas mãos. Igual o moço. É, que é o moço que... Ó, minhas mãos estão limpas. Ele falou isso? Falou? Ele... Na televisão? É, porque ele disse, tem jeito que fala que ele não lava as mãos. Mas ele lava, coitado do homem. Ó. Ó, Chico, ó. Uhum. Você tá filmando, Chico? Eu pondo aqui dentro? Tô filmando. Agora você precisa me avisar o que você tá fazendo. Agora, você viu a pona, não viu? Eu vi. Você filmou, né? Filmei. Não tem nada, não põe nada, porque a calabresa já tem... É, já tem gosto pra caramba. Gosto sal, pra caramba, já tem sal. Conservante, corante, uhum. Tudo. Aromatizante. Tá gostoso? Muito gostoso, por isso que não. Oh, salgado também, né? Eu falei pra você que não precisava. Esse negócio é super salgado. É porque o queijo já tem, o sabe? Queijo tem, a calabresa tem. E a gente não o quer ficar velho. Não, falou assim.
ele experimenta as coisas com a colher. E o povo fica falando que ele pega tudo com a mesma colher. Que gente! Ah, o povo adora falar, né? Não é? Olha, você vê que até na televisão. Em vez de eles prestar atenção na receita e fazer na casa deles, eles querem ficar falando. Oh, vamos lá. Olha. Bonitinho. Tá bonito. Olha o Zulu ali com vontade. Tá com fome, Zulu? Tá com fome? Olha lá, vai ficar de rabo a banana até. E aí, Zulu? Você tá com fome, tá? Tá com fome, tá? Tá com fome. Olha, Chico, vai sobrar um monte. É. Outro dia você vem. Que dia? Eu vou guardar. Você não vai guardar nada, Alessandra. Usa logo, não vai comer comida velha. Ah, é? Faça outra coisa. Eu vou fazer um pão recheado. Isso, faça um pão recheado. É, um daí pão. Você congela e guarda pra mim. Ah, tá bom. Viu? O pão pode congelar, né? O pão pode. É, porque você vem a semana que vem, né? Acho que sim. Então, daí dá pra... Alexandrina, eu sempre venho. Você não precisa se preocupar. É, eu fico preocupada. Gente, você fica preocupada. Eu digo assim, gente, cadê o Chico? É, o Chico me abandonou. Gente. Pronto. Pronto. Agora... Tá entupido. Nossa, e bem entupido. Agora vamos... Olha, quantas cebolas tem? 10. Ah, tá. 5 mais 5 é 10. E é. Certo? E é, fica. E é. E é. Ah, bom, isso aqui depois a gente vai fazer a caramelizada, depois né? Depois a gente vai fazer a caramelizada pra não perder isso aqui. Sim. Entendeu? Porque se fosse pela Alessandrina, eu já teria ido embora, né? Não, eu não sabia, mas eu nem lembrei, mas eu lembrei, eu lembrava que eu não ia jogar fora. Você lembrava que não ia, né? Eu não podia, que né? Não podia jogar fora. Tem uma memória. Ah, menino, eu não sabia que ele vendia bacon assim. Não é bonitinho? Nossa. E agora embrulha no... Ah, bota um palito. Ah, tem um palito. Tem um palito. Nossa, parece uma nave espacial isso. É, menino. Como... Um satélite. Tem um palito. Nossa, você botou 4 palitos, um em cada ponta. É, um em cada ponta assim mesmo. E agora? E agora? Faça em todos. Faça e depois em todos, depois você envolve pode... com papel alumínio. Papel alumínio. Acho que não vai ficar ruim não, Alessandrina. Não vai. Eu acho que não vai. Na televisão ficou gostoso, né? Ficou, que ele disse que tava... Lá disseram que tava uma delícia. E eu comi com os olhos. Agora, esse eu sei que você prestou atenção. Quantos minutos ficou no forno? 40 minutos, 40 ele minutos. Falou. E pode ser no fogo forte, eu acho isso, né? Dentro do papel alumínio? Dentro... É... Mas depois você vai tirar e põe ela pra ficar amarelinha sem o papel alumínio. Ah, tira. 40 com papel. 40 com papel. E mais depois sem papel até dourar. Até dourar. Grandona. Essa daqui grandona é a sua. É a minha? Oba! Até que ia ser bom. Você vai gostar disso aqui, viu? É bom, é? Não sei, mas tem bacon, tem calabresa, tem queijo. Nossa! Ah, então eu já gostei, já. Já eu sei. Então vamos lá. Forno. Forno. Olha cá. Dá, Alexandre queria jogar fora o miolo, você acredita? Sim. É. Não, é porque na minha casa agora só tem cebola. A gente vai comer cebola. Não, é porque já tem demais. Ela achou que era muito. No café da manhã a gente vai comer cebola. Cadê o azeite? Ah, é pra tá aqui. Ah, é frita no azeite? É. Um fiozinho de azeite. Um fio de azeite. Aqui, ó. Esse tanto de azeite. A frigideira tá feia, mas ela é assim mesmo. Panela velha é que faz comida boa. Por isso que eu gosto dessa panela velha. Vou pôr um pouquinho de sal. Isso daqui tem que ser pouquinho, filho. Ó. Pouquinho de sal. E que tem até tempero aqui dentro, né? E essa receita da cebola caramelizada?
Eu aprendi lá também. Na cultura? Também. Sua televisão quebrou na cultura? Não muda de canal, mas... você só tá com receita da cultura. Não, é porque eles têm um jeito assim de explicar, sabe? Que é mais legal. É, na Ana Maria eu não tenho mais... Eu não tenho tempo. Porque como lá é o dia todo. É, tá. Lá, a cultura é o dia todo? É o dia todo. Gente. Assim, depois do almoço, é a tarde toda, até 6 horas da tarde. Fica uma receita atrás da outra. Uma receita atrás da outra, e médico, e um monte de coisa. Tem um monte de coisa lá, o dia todo, assim. Legal. Ensina a fazer pão, ensina a fazer pudim, ensina a fazer isso, ensina a fazer assim. E escuta, essa cebola, Alexandre? Olha, ela vai fritando aqui assim, ó. Tá, mas é pra acompanhar o quê? Então, pode pôr no bife e pode comer com pão. Ah, comer com pão? Pode. Pode comer com pão, com arroz. Eu comi com arroz. Nossa, com arroz. Quase que eu não parei mais nunca de comer arroz. Eu acho que eu vou comer com arroz. É, então, com arroz é uma delícia. Quando ela estiver moreninha, aí põe o açúcar. Não tá boa agora, viu? Ah, tem que esperar morenar. É, tem que esperar morenar. Por que já tá cheirando gostoso? Então, você vê? A cebola é um bicho doido, né? É. Eu não sei o que você faz com cebola, só tempero? Mas não, dá pra fazer um bocado de coisa. Então, o moço falou que fez o pão de cebola. Fez pão de cebola. Sei. Só com cebola. Ah, mas é nosso pão, lembra, gente? Primeiro que eu te ensinei era com cebola, né? Então, só que tinha pouca cebola naquele tinha. Pão. É, agora se quiser com um quilo dá. Dá pra botar mais, é. E eu com o celular? Eu lá a semana passada, lá no Coração Valente, eu não consegui atender o celular. O meu que eu comprei. Daí eu disse, aí eu fiquei nervosa, uma hora eu comecei a gritar, ô Deus, abre a minha mente! Deu certo? Aí depois disso aí, deu certo. Eu disse assim, ai, tá me dando vontade de jogar esse celular dentro da terra. Eu comecei a gritar sozinho. Valdomiro, você presenciou isso? Se eu fosse Deus, na hora roubava o machado. Eu digo assim, ai, essa mente tá muito fechada. Eu comecei a gritar. Ai, não, mas eu pedi assim, e ninguém sabia usar o celular, diga assim, credo. Ah, ninguém sabia ajudar você? Não, ninguém sabia ajudar, um eu não sabia. Ah, porque você tá com o celular novo. É, mas não pode filmar, não. Por quê? Não, porque senão alguém vai ver que eu tô com o celular novo. Ah, tá. Entendeu? Depois eu... Tá aí, sim, mas só não pode filmar. Só não pode filmar ele. Só não pode filmar. Ai, Tito, eu sei que eu comecei a gritar piti sozinha, comigo mesmo. Depois que eu consegui aprender, daí eu comecei a agradecer a Deus. Eu digo, Deus, obrigado, já abriu a mente, já abriu, já abriu. Aí eu comecei a gritar. Mas você conseguiu lá mesmo? Hã? Você conseguiu lá? Não, eu comecei depois que eu cheguei aqui. Só que... Aí eu liguei pra Ivana, Ivana, consegui! Ai, meu Deus do céu. Eu já tava já ficando desesperada. Ô, Alexandre, se precisar dar uma paradinha aí e tampar, pode tampar, não? Não, porque senão vai juntar água. Aqui agora eu já vou pôr o açúcar. Ah, e junta água. É, junta água. Se você tampa a cebola quando tá fritando, se você tampa, aquela água da, que fica abafada ali vai cair dentro da cebola. Tá, e fica outro sabor daí. E fica... Não, e ela não vai... Vai ficar com calda, assim. Tá. Com água. E não fica. Aqui já tá bom. Tá um cheiro bom, Alexandre. Uhum. Eu acho que é dessa panela, viu? Não, é essa cebola aí. É a cebola que tá gostosa? É a cebola que tá gostosa. Eu vou pôr... Vou pegar uma colher aqui pra botar. Ah, é um pouquinho só? É. Açúcar cristal ou então açúcar mascavo. Tá. Deu? Eu tô botando uma colher de sopa aí pra esse tanto de cebola. Só. É pouco então. Não, não. Ah, então é só pra... Doce. Senão vai ficar doce, senão vai ficar doce. Ela já tá começando a ficar queimadinha, tá vendo? Tem que pegar embaixo, né? É. Aqui, ó. Não pode... Mas menina, que cheiro gostoso. Mas menina, você vai ver que gostosa é ela. Nossa, que cheiro bom. Aqui, ó. Tá vendo, ó? Depois que põe o açúcar. Ele vai soltar, ó. É. E o açúcar também tira o aroma dela. Tira? Ah. Aquele
Faz sair o aroma. É, o aroma dela, da cebola. Porque tem gente que, como ele estava explicando, tem gente que não come cebola porque não pode beijar depois que vai ficar com o aroma da cebola. Ah, tira o sabor forte, o aroma forte, tá? Entendeu? Entendi. E o açúcar tira. Eu como, se quiser me beijar, me beije, mas se eu tenho medo de comer cebola crua, você não gosta? Cebola crua não. É, aí eu gosto. Não. Eu como, se quiser beijar, beijo. Se não quiser, não tô pedindo pra beijar. Aqui, ó. Ela já tá no ponto, tá vendo? Ela esse já é tá amarelinha. Já. Agora você vem com a colher de shoyu e põe dentro. Ah, tu vai botar shoyu ainda? É. Nossa, tu já botou sal pra caramba e ainda vai botar shoyu. Sal não, eu só coloquei uma pontinha. Tu botou bastante sal que eu vi. Foi, mas não vai ficar salgado não. Ó, uma colherzinha de shoyu. Vai ficar salgado também. Vai não. Vai. Olha, menino. Tá aqui, Chico. Tá aqui dentro do pão, dentro do arroz. Nossa, é uma comida já. Não precisa de carne. Não precisa? Não precisa. Duvido. Não. Alexandrina, eu não consegui dormir direito hoje. Você tava começando a contar de uma receita aí, né? Como é que é que você Qual conhece? Receita? Pra dormir, ué. Então, a receita é assim, ó. Eu vou pegar o saquinho ali pra mostrar qual o saquinho. O meu tem um... Olha, o saquinho é esse daqui. Só que não tem esse desenho. Pode ser ele sem nada, sem o desenho. Um saquinho pra você colocar de pano, né? De pano. Aí você vem com galho de alecrim, põe aqui dentro. E a camomila, mas a camomila não pode ser aquela de saquinho. Você vai lá no Piratininga e compra a camomila, porque vende ela sem o saquinho. Solta. Solta. Aí você põe aqui dentro e põe ela aqui assim, na palma da sua mão. E vai pensando que você precisa de dormir. Vai, não sei como é que fala, higienizando, sei lá como é que é. Assim, ó. Pensa positivo, você precisa de dormir. Aí você vai e põe de noite debaixo do seu travesseiro. Tá, mas isso você fez que hora? Qualquer hora? Qualquer hora que você quiser, você pode fazer. Ou então pode pôr dentro de casa, assim, em qualquer lugar da casa, você pode pôr. Mas pra você dormir, você pode pôr no seu travesseiro. Debaixo do travesseiro. Debaixo do travesseiro e deixar lá. Pode ser a folha seca ou pode ser a folha verde. Pode pôr lá debaixo do travesseiro que ela vai secando e vai puxando as energias ruins que tem. Falta de sono, falta de tudo. E agora a pergunta, qual canal que você aprendeu isso? Na Cultura. Eu acho que sua TV quebrou na Cultura, Alexandrina. Eu acho que a sua TV quebrou na Cultura, na Cultura, viu? E eles tiram carta lá também, não? Ah? Tira carta? Você tira falou? Também, tira. Como é que é as cartas que eles tiram? Ah, vai tirando, vai lendo o signo da pessoa e vai... Ah, é pelo signo? Pelo signo, é. Eu pensei que era carta de baralho. É carta de baralho também. Só que sai do signo? Só que sai, aquelas que tem, elas põem as mesas lá e coisa que é uma, ela é espírita. E você tá aprendendo? Quando eu posso, eu escuto, né? Eu escuto, né? Eu escuto, né? Já tem quantos minutos, você viu? Aqui tem 20 minutos só de forno. Ah, tá. Tá na metade do tempo ainda. Ah, tá. Pode esperar que ainda Pode tem esperar. Mais. Você não quer experimentar a cebola? Quero. Você vai me dar no pãozinho? Ah, você quer com pão? Quero. Ou quer com arroz? Pão. Vai ser no pão. Olha, o pão já tá aberto até. Já tá no jeito. Já tá no jeito. Aqui. Mas, gente, olha. Pode comer com pão e com arroz. Parece que tem bife aqui dentro. Parece que tem bife? Não, tá com gosto de bife. É, Alexandre, eu acho que é essa frigideira aí que já ficou com gosto de bife. Não é. Não é possível. É a cebola. Que doido. Parece que tem bife. Eu quero comer esse negócio. Você vai ver que delícia. A Alexandre não é exagerado. Não podia ter colocado menos? É, bota um prato embaixo pra dentro. Sobrou pão pra mim, não? Uhum.
Vamos lá, filho. Isso, um pedacinho. Já prendeu, agora que eu como pouco. É isso mesmo. Vou pôr pouca cebola, daí. É, não fica caindo pra fora igual no seu, né? Porque ela eu sou gulosa. É. Além de ser cultura, ainda sou gulosa ainda. Me dei. Olha. Se você quiser mais cebola, você põe. Não, olha lá. Ô, Chico, não tá vendo. Agora tá, tá. Agora tá. Come ajoelhado, Chico. Gente, já de comer ajoelhado. Tô falando pra É doce, não tem nem gosto de sal. Não tem. Tem gosto de cebola, não. Tá vendo que não tem gosto de cebola? Mas o bife aqui passou longe. Eu gostei, eu achei com gosto de bife. Mas é interessante, gente. Não é interessante? Coma com arroz pra você ver. Põe ele com arroz pra você ver. É bom? É uma delícia. Tá vendo? Se não tiver nada na sua casa, você pode fazer isso aí e comer. Se não tiver nada, nada como pra vai comer, aparecer a come cebola? Come com pão. Não, se não tiver nada, só tiver essa cebola. Mas tem que ter o sal. Tem que ter o tem sal. Tem que ter o shoyu. Tem que ter o açúcar. Tem que ter o gás. Tem que ter o fogão. Ai, ai. E tem que ter quem faça também. Também, né? Alexandrina. Nota 10 pra cultura. Cadê? Pra Alexandrina. Pra Alexandrina. Que coisa. Põe a mais, você vê. Tá vendo? Olha, eu comi ajoelhado. Eu comi ajoelhado. Muito bom, Alexandrina. Valeu. Tá vendo? Vamos ver? Vamos, passou 40 minutos já. Já passou? Já. Nossa. O tempo passa muito rápido. Peraí que eu não vou desligar, eu vou baixar. Deixa eu achar um negócio aqui, porque eu sou doida mesmo. Sou toda doida. Você tá doida, Alexandrina. Eu sou, eu não tô, assim, eu sou. Eu tô, não sou, eu sou, eu não tô. Eu não sou, eu sou doida. Chico, sabe o que que é? É muita felicidade. Agora, olha! Que bolo lindo, olha! Tá lindo mesmo. Filmou, Chico? Filmei. Agora vamos aumentar o forno. E agora quanto tempo é essa, sabe? Agora até ela ficar moreninha, porque eu lembrei de 40. Mas eu acho que vai uns 15, né? No mínimo, né? Eu acho que é uns 15, Chico. Agora dava pra você ligar o grill? Eu liguei. Ah, você já ligou? Já liguei. Eu liguei antes. Liguei agora. Porque com o grill, ela fica mais fica moreninha forte rápido, em cima, né? Isso. É. Mais uns 15 minutos para matar a nossa fome de comer cebola recheada. Agora essa assadeira aí você pode dar para o Zulu lamber. Não, também não, ah, né? Alexandrina. Ah, não, é porque... Você tá muito ruim com o Zulu. Ah, não, o Zulu come... Joga um arroz aí e come com esse negócio aí, que eu delícia. Vi. Não é bom? Uhum. Ah! Bebe essa água aí. Essa água com arroz, minha filha. Com arroz. Eu acho que eu vou levar pra no meu Tupperware. No seu Tupperware. Não precisa levar isso aí não, que tem... Olha lá. Que coisa linda, assim. Ah, bonito é, né? Bonito é, mas vamos ver se é gostoso. É, vai ser. Mas eu acho que vai ser. Eu me acho. Olha, que é. Cebola, como é que pode? Vamos comer? Cebola, nossa, mas a cebola é só a embalagem aí, né, Alexandre? Porque é a calabresa, o queijo e o bacon. O bacon, é. Comer. Para poder parar vou... de pé. Nossa, Chico, já tá caindo. Ô, Chico. Nossa, agora eu tô filmando o Chico certo. Tá? Tá.
Aí você tava filmando o Chico errado, né? Tava, agora tá filmando. Mano, não vou sentar em cima da mesa que já comeram meu toco, né? Olha ali a cadeira. Eu vou sentar aqui, ó. Porque senão você, mais você fica filmando a minha barriga. Ó, depois de comer um osso buco com pirão, que tava maravilhoso, nós vamos fazer o esforço de comer essa cebola aqui. Recheada. Terrível. Com o quê? Tá quente não? Não. Não vai pra. Alexandrina, eu vou levar duas. Leve, Chico, leve. Ficou bom, cara. Ficou bom? Cebola recheada com queijo, bacon, com tirinhas. Não, é queijo calabresa e tirinhas de bacon, né? É. Tá muito bom, Alexandrina. Fique na cultura. Eu tô gostando dessas receitas. Assiste a cultura. Bom pra caramba. Ah, tá. Então valeu, né? Valeu, gente, ficar lá de olho. Essa sobremesa tá uma delícia. Que? Faça na sua casa, vocês vão adorar. A sobremesa porque nós já almoçamos osso buco com pirão e agora isso aqui... Comer. É a sobremesa. Sinceramente, eu não pensei que ia ficar assim. E não pensou que ia ficar tão bom? Não. Tá tão bom mesmo? Tá perfeito. Nossa, que da hora. Não, não, o sal tá certo. É. Não te achava calabresa que tem aquele gosto forte, assim? Sei. Não tá. Ah, a cebola tira. Acho que tira. Tô comendo tudo, ó. Oi? Menos o palito. Cuidado, Chico, você não engoliu o palito. E você tá de joelho. Um palito engolir outro não dá. Chico tá de joelho, tá rezando. Dez. Alexandrina, maravilhoso. Agora eu vou comer. Olha, menino, ainda soltou água ainda. Nossa, olha. Olha. Alexandrina, que coisa boa. Dá vontade de botar essa receita aí pra amanhã, viu? Pro Dia dos Pais. As duas? Não, pelo menos essa. Uhum. Porque essa é fácil de fazer. E aí, fia? Como foi, pô? Picou o povo? Muito. Do babô? Muito quente, que é balíngua. Eu achei ótimo, né, Jânio? Agora eu vou. Chico disse que amigos. Eu não olho pra câmera. Chico, eu tô olhando pra câmera. Olha pra câmera, Alexandre. Eu tô olhando. A câmera, Chico. É aqui, ó. Ah, tá. Não é ali. Eu... Ali é você. Ah, eu olho pra ali. É aqui, ó. É aqui. Ah, então tá bom, agora eu tô vendo. Bom, gente, depois de uma cebola maravilhosa, que eu não dava muita coisa por ela, não, mas olha, façam na sua casa que vocês vão adorar essa cebola. Ficou gostosa de comer, vocês viram que eu comi ajoelhado, né? Chico comeu rezando. Agradecer. Não, ele não precisa de acompanhamento, gente. Ela em si já é um prato completo, viu? É. Gostei mesmo. Uhum. E a cebola também na... Na onde? Ah, é. Nós fizemos também a cebola caramelizada com shoyu, que também fica interessante, gostosa de fazer. Com açúcar. Com açúcar, e shoyu. E aproveita que a cebola tá barata, né? É, também. Passa na sua casa enquanto o bolso aguenta. É. Legal. Bom, gente, então vamos pros abraços, né? A Alexandrina já não tem mais abraço. Eu já abracei todo mundo hoje, mas tem mais. Eu vou abraçar o resto que ainda falta. Ah, é? É. Legal. Então eu vou anotar os abraços, os últimos abraços que a Adriana anotou. Mas olha, gente, eu já falei no outro vídeo. A Adriana não vai mais ter tempo de anotar. Eu também já não tô mais tendo tempo. Então de vez em quando a gente vai pegar alguns abraços, tá bom, gente? Então vamos abraçando. Vamos abraçando. Vamos abraçando, Júlia. Eliana de Jatobá, Pernambuco. Um abraço. Samaria Gonçalves de Araçatuba, São Paulo. Um abraço. Abraço. Sabrine Pires de Uraí, Paraná. Um abraço. Abraço. Cidinha. Tem muito? Tem bastante. Tem 21, Alexandre. Não, não vou dar todos. Vou dar só dessa página. Aqui. Ah, tá. Cidinha Amaral de Pinheiral, Rio de Janeiro. Um abraço. Dona Rosalina Ferreira de Manaus, Amazonas. Um abraço.
caminhão do gás que tá passando na rua. Um abraço! É, Flávia Chaves, que pede abraço para todo mundo do Acre. Um abraço, Flávia. Lindomar Melo, gigante de Araxá, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço. É, Ederson, Giovana e Antônia de Contagem, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço. Graciele de Paulínia, São Paulo. Um abraço. Thelma Fernandes do Distrito Federal. Um abraço, Thelma. Ivoneide Freire de Teresina, Piauí. Um abraço. Abraço. Juliana Cardoso e sua filha de Goiás. Um abraço. Abraço. Maurício Silva e sua mãe de Cuiabá. Um abraço. Um abraço. Neuza Fernandes Leite de Várzea Paulista. Um abraço. Um abraço. Rosângela Gouveia, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. William Alves de Trindade, Goiás. Um abraço. Abraço. Silvane Alves de Betim, Minas Gerais. Um abraço. Feliz aniversário atrasado, que foi dia 30 de julho. Um abraço, meu feliz aniversário. Rei Marques de Macapá, Amapá. Um abraço. Abraço. Antônio Fernandes Rodrigues de Chapecó, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. Juliana de Oliveira Moreira, Brasilino de Sarandi, Paraná. Um abraço. Abraço. E Maria Nelma de Campinas. Um abraço. E um abraço especial para Helena, que ligou de Londres, lá na Inglaterra, enquanto a gente estava fazendo a receita. Um abraço, Helena. Abraço para você. Oi. O que aconteceu? Ah, não, pera. Ah, esquecemos, não. Esquecemos, não. Ah, tá. Claro que não. Ninguém ia esquecer disso. Helena, você tem a paciência porque o correio demora. É. A Tereza, um abraço, Helena. De novo. O correio mandou isso aqui de Portugal, demorou uns 4, 5 meses, tá? E aí, então, você calma, porque demora mesmo, não sei o que tá acontecendo. Eu acho que eles querem olhar o que tem pra Alexandrina, ver se ela tá fazendo algum contrabando, então demora, né? Gente, então, esse aqui são os presentes que a Tereza, lá de Portugal, mandou pra gente. E eu queria que a Alexandrina falasse primeiro, que eu não sei o que é, ela já abriu, né? É... Mostra aí algumas coisas. A Tereza mandou um baú pra nós. Esses daqui são uns paninhos. Segura isso. Eu seguro, segura a onda. Esses daqui são uns paninhos que a Tereza mandou pra... Esse daqui... Para a Adriana. Para a Adriana. Da Tereza Silva. Da Tereza Silva. Para a Adriana, tô mandando o seu paninho. Obrigado, Tereza. O galinho de Portugal. Ó, o galinho de Portugal. Pra quem que é? Pra mim? Não. Não. Quem não quer? Tem nome, é meu. É seu? Não tem nome? Ô, Tereza, a próxima vez você põe no nome, senão a gente vai brigar. Esse daqui é meu, é pra eu pôr minha mãozinha aqui dentro pra não queimar no fogo. Ó, Tereza, obrigado! O que mais que tem aqui? Tem mais coisa aqui, né? É. Tem mais paninho? Esse daqui é o meu. É o esse seu daqui paninho. É da Adriana. Esse daqui é o meu, o paninho que a Tereza mandou. O seu é maior, Tereza. O morango, né? Obrigado, Tereza. Que Deus te abençoe e te dê muita saúde. O que mais? Agora o chaveiro. Valdomiro, você agradece o seu. O do Valdomiro? Chico? É. Valdomiro! Você tem que abrir, Valdomiro, pra ver o que é. Ai, tanto tempo não ganho pra gente, viu? É. Olha! Ah. Um chaveirinho de Portugal, que chique. Muito obrigado. Tereza. Tereza, muito obrigado, viu? É humilde, mas é de coração, isso que vale. Muito obrigado. Que legal, hein? Portugal. Tereza, muito obrigado pelo chaveiro que você mandou pra mim, de Nossa Senhora de Fátima. Eu fiquei emocionado. Eu vou dar pra minha mãe. Porque eu acho que ela vai curtir esse presente que... Chegou pra mim e vai ser passado pra ela. Obrigado, Tereza. E aqui tem um livro que a Tereza mandou pra mim. Oh. Que eu vou abrir. E tem as cartas. Tem as cartas também, né? É. Tem, Tereza, acho que eu vou ter que... Cada vídeo eu vou mostrar um presente, porque você mandou um monte de presente, bicho. Obrigado, Tereza. Que Deus te abençoe. Antologia Poética do Bocage. Eu vou ler com todo carinho. Eu adoro cheirar livro, gente. Uma delícia. Oh, cheira tudo. Tereza, obrigado, viu? Você já acompanha o nosso canal há muito tempo. Você sempre comenta, você sempre está presente. E agora você manda os presentes pra gente. Olha, a gente fica muito, muito alegre. Oh, obrigado. Muito obrigado, Tereza. Obrigado, Tereza. Que Deus te abençoe muito, muito, muito. Então, eu quero ver se tem... Você mandou o quê? Ela mandou cartão. Ela mandou os cartão. Um monte de cartão postal, de lugares de... De Portugal, Lisboa, 5 de julho de 2018. Caríssimos amigos do YouTube,
Gostaria conhecê-los pessoalmente, mas não me é possível. Como vocês entram dentro da minha casa e trazem boas vibrações, são como minha família. Prendas para Alexandrina, uma excelente pessoa e boa cozinheira. Obrigada. Envio um maçapão pintado à mão por mim e assinado na parte de trás. Ela que pintou, hein? Ai, que lindo. Pode lavar a 60% na máquina, mas ao passar a ferro, não passar em cima da tinta. Ah, tá. Porque isso vai passar do avesso ao contrário. Então, ah, tá. Tá bom? Uhum. Valdomiro, para você vou mandar sementes para encher... Sementes? Cadê a semente? Aí. Sementes para encher esse quintal de tudo um pouco para sua amada esposa ter sempre a mão. Cadê a semente, gente? Não veio. Oh, não, não é que não veio. A gente que não achou aqui. Não. Deve estar em algum lugar. Não. É? Não veio. Será? Olha. Não veio. Tereza, eu acho que a gente não encontrou a semente, mas a gente vai encontrar. Depois você procura aí, talvez caiu no chão. Não, tá não. Não veio não. Porque eu abri aqui em cima da mesa. Não tem semente. Não tem. Não, às vezes só o... Ô, Tereza, alguém que gosta mais de plantar do que a gente já pegou no caminho e já deve ter plantado. Obrigado de todo jeito. Adriana, você também tem direito a uma prenda, um maçapão, porque ela chama... É um pano de prato, aqui no Brasil a gente chama pano de prato, né? Pintado à mão por mim e assinado atrás. O sistema de lavar a ferro é o igual da Alexandrina. Chico, você vai levar o livro do Bocage nos postais de Lisboa, porque eu não fui ao Santuário de Fátima, fica para uma próxima. Mas você me deu chaveiro. Emocionado, não sei porquê, ela me deu chaveiro. É Nossa Senhora de Fátima. É Nossa Senhora de Fátima. É Nossa Senhora de Fátima que tá tocando no seu coração. É. Tereza, espere um pouquinho, porque o Chico dá um tempinho pro Chico, que ele tá emocionado, viu, Tereza? Você conseguiu fazer o Chico chorar de emoção. Mas ela consegue a todo mundo. Que legal, cara. Não é? Ganha um presente, sim, tem um significado muito grande. Não é? Muito grande. É, gratos por fazerem parte da minha família. Mil beijos, mil abraços. Tereza Silva. Tereza, obrigada. Obrigada. E todo mundo que não recebeu abraço. Todo mundo que não recebeu um abraço. Se sintam essa abraçados. Semana, uma moça mandou um abraço. Ligou pra mim, falando que me adorava, que gosta muito de mim. Mas é que eu esqueci o nome dela, até a cidade que ela mora eu esqueci, eu tava na rua. Gente, é muita coisa na minha cabeça, me perdoe por eu esquecer, mas é assim, eu esqueço fácil. Agora eu tô esquecendo fácil, eu tô gravando muita receita na cabeça porque eu não escrevo, daí o nome de vocês eu tô esquecendo. Mas já se sinto abraçada, eu esqueço na cabeça, mas no coração, eu amo vocês tudo. Um feliz Dia dos Pais para vocês, tudo, para todos os pais do Brasil e do mundo inteiro. Passa essa receita da cebola para seus pais. Gente, obrigado. Acho que eu vou botar esse vídeo hoje, né? Porque... porque a gente é bem... Deixa eu falar aqui. Fala. Ó, Betânia e Bernardo, viu? Feliz Dia dos Pais pra vocês. Não precisa dar presente pra mim, não. Ele que fala. Não, eu falo. Não precisa dar presente pra mim, não. É, vocês, pra mim, são um orgulho de mim. Eu acho que eu já tô dando um presente pra vocês. E vejo vocês dão pra mim. Ó, amo vocês dois. Betânia, Bernardo. Os moro no meu coração. Tá bom, meu filho? Beijinho na Alexandrina. Tá bom. Ah, legal. Ai, obrigado. Obrigado, Tereza. Que Deus te abençoe muito, muito. Alimenta. Tem isso, tem? Roberto Leal. É o que ele...